e que queriam a comunidade para viver de uma forma melhor do que nós vivíamos naquela época de ditadura. Era uma coisa bem sigilosa, eles estavam procurando uma terra, sabe, dos sonhos. Por isso que era o Projeto Rumo ao Sol. Isso aqui foi escolhido a dedo no mapa por um grupo de estudantes. Nosso grupo era um grupo de universitários. E circulava muito o Planalto Central num novo berço de vida. A gente se juntaria, se cotizaria, venderia as propriedades que tem, apartamento, casa, sítio, tudo que tivesse para angariar dinheiro e comprar uma propriedade aqui e fazer uma grande comunidade. Vários de nós praticávamos yoga, alguns meditávamos, estudávamos astrologia. Rumo ao Sol era a ideia de uma coisa nova, uma coisa alternativa, de uma coisa que a gente pudesse mudar o mundo. Tinha realmente uma coisa que pairava e que tomava conta. Ao mesmo tempo em que os movimentos pela reforma agrária eram retomados no Brasil, sob a expulsão do trabalhador da terra pela invasão da monocultura, um outro movimento rural subterrâneo também se organizava, buscando dar novos rumos para a juventude no país. Estes jovens estavam muito atentos já naqueles anos para os apelos dos raros ambientalistas da época. Seguiam um chamamento interior que lhes inspirava uma migração silenciosa para os interiores do Brasil, impulsionando um êxodo urbano em busca de melhor qualidade de vida e de ressocialização em torno de uma nova utopia. Já então, preocupavam-se com a subida das águas, sem mal saber que, na verdade, este dilúvio já estava em curso através da própria cultura de massas que afogava as esperanças da nação, fomentada pelo capitalismo selvagem sob o amparo da ditadura militar. Mas a remota região, criteriosamente escolhida, era ainda bastante selvagem e isolada na época. Eles então depararam-se com seus próprios limites e enfrentaram provações. Alguns perseveraram e outros optaram pelos chamados polos ecológicos da época, distribuídos por várias regiões do país. Poucos, porém, retornaram aos seus antigos lares, atuando na modernização saudável do perfil dessas localidades e consolidando um caldo de cultura alternativo na época. Com isto, se criou um novo modelo alternativo de colonização no país, dando seguimento aos planos naturais de ocupação do centro do Brasil, e ainda forjando uma nova página da formação da nação. Porque se trata este, na verdade, de um modelo seguro e tradicional de evolução sociocultural para as nações, de perfil refinado e holístico, que precisa ser conhecido e debatido pela sociedade. Nisto tudo, Alto Paraíso concentrava as maiores perspectivas de renovação. Quando o céu se reencontra com a terra, todas as grandes promessas se tornam possíveis. Conheça essa nova experiência social no documentário Rumo ao Sol, a saga alternativa da descoberta do paraíso. Com ricos e emocionantes registros de época. além de entrevistas atuais com participantes deste movimento. Uma verdadeira história secreta inspirada por uma pleiade de mentores espirituais, na construção do Dharma desta nação do arco-íris e sob as buscas do Graal da Nova Era. Uma história que segue todavia o seu curso, para quem participa desta corrente viva de luz, buscando conhecer e se integrar a esta região especialmente valorizada pelas hierarquias espirituais.